Amados e amadas de Deus, aqui nos encontramos no nosso programa Cuidados para Acalmar a Alma. Hoje, dia 8 de março, quarta-feira, nós estamos na segunda semana da quaresma. Espero que você esteja vivendo bem a sua quaresma e que neste breve encontro com a Palavra de Deus, que Deus possa tocar seu coração no dia de hoje, possa fazer você pensar nas suas atitudes. A Palavra de Deus, ela tem um grande poder de propiciar um olhar para dentro. Muitas vezes a gente corre o risco de ler a Palavra olhando para fora e na verdade ela propicia um olhar para dentro. O que, que eu preciso ainda melhorar na minha vida? Então vamos lá. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Que o Deus da esperança, que o Deus da sabedoria nos conceda sabedoria neste dia. O evangelho que nós vamos ler é de São Mateus, capítulo 20, versículos de 17 a 28. Naquele tempo, enquanto Jesus subia para Jerusalém, ele tomou os 12 discípulos à parte e durante a caminhada disse-lhes: Eis que estamos subindo para Jerusalém, e o Filho do Homem será entregue aos sumos sacerdotes e aos mestres da lei. Eles o condenarão à morte e o entregarão aos pagãos para zombarem dele, para flagelá-lo e crucificá-lo. Mas no terceiro dia ressuscitará. A mãe dos filhos de Zebedeu aproximou-se de Jesus com os seus filhos e ajoelhou-se com a intenção de fazer um pedido. Jesus perguntou: O que tu queres? Ela respondeu: Manda que estes meus dois filhos se sentem no teu reino, um à tua direita e outro à tua esquerda. Jesus então respondeu-lhes: Não sabeis o que estáis pedindo. Por acaso podeis beber o cálice que eu vou beber? Eles responderam: Podemos. Então Jesus lhes disse: De fato, vós bebereis do meu cálice, mas não depende de mim conceder o lugar à minha direita ou à minha esquerda. Meu Pai é quem dará esses lugares àqueles para os quais ele os preparou. Quando os outros 10 discípulos ouviram isso, ficaram irritados contra os dois irmãos. Jesus, porém, chamou-os e disse: Vós sabeis que os chefes nas nações tem poder sobre elas, e os grandes as oprimem. Entre vós não deverá ser assim. Quem quiser tornar-se grande, torne-se vosso servidor. Quem quiser ser o primeiro, seja o vosso servo. Pois o Filho do Homem não veio para ser servido, mas para servir e dar a sua vida como resgate em favor de muitos. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Amados e amadas de Deus, Jesus, ele a caminho de Jerusalém, e nós entendemos este caminho para Jerusalém como este caminhar, né, para a sua paixão, morte e ressurreição. Esse caminho para Jerusalém, nós entendemos esse caminhar da vida, onde nós estamos caminhando para a morte. Por mais difícil que seja esse entendimento, nosso caminho é esse, né? Onde nós vamos envelhecendo, onde o tempo vai passando e chegará, sim, o momento em que a partida acontecerá. Por mais que tenhamos o desejo aí de viver, né, ter uma longevidade muito maior, e nós já vivemos uma época onde a longevidade ela acontece, né? Hoje as pessoas vivem muito mais, né, do que antigamente, né? Os nascimentos também. Antigamente, quando não se tinha,
onde os partos eram partos normais, feitos nas casas por doulas, o número de mortalidade infantil, seja no parto até mesmo das crianças, era assustador. Hoje se reduziu muito, né? Graças a Deus. Mas o nosso caminhar é um caminhar onde nós vamos, o nosso fim será a morte. Lógico que, como cristãos, a morte ela não é o fim de tudo. É o fim da nossa vida aqui na Terra. Eu trabalho muito com essa realidade e eu acredito que, por acompanhar muitas pessoas nesse momento de partida, eu tenho uma tranquilidade no sentido de entender, olha, né? A morte, ela vai acontecer, né? Eu gosto muito de um livro da Ana Cláudia, né, Quintana, onde ela tem um livro que diz: a morte é um dia que vale a pena ser vivido. Ou seja, o nosso partir vale a pena sim ser vivido. Não preciso ter medo, não preciso... E é interessante porque Jesus ele apresenta uma morte com um sacrifício. Perdão, ele apresenta uma morte com dor. Olha, o filho do homem será entregue aos sumos sacerdotes, eles o condenarão à morte, eles entregarão aos pagãos para zombarem, flagelá-lo e crucificá-lo. Olha a dor, né? A dor, seja a dor moral, a dor física, a dor moral zombar, a dor física flagelar, né? E ali a partida, a morte, né? É o crucificar. E aí já entra novamente nessa questão moral, porque somente os criminosos eram crucificados. Jesus apresenta uma morte com dor. É interessante porque, assim, é muito difícil ver quem nós amamos sentindo dor. É muito difícil. E eu lido com uma situação onde a pessoa, ela, às vezes, demora até mesmo para morrer. É triste alguns casos, né, onde o paciente, a família está ali não aceitando a morte, mas chega um momento que ela até pede a morte. Deus, leva, porque eu não quero vê-lo sofrer, vê-la sofrer. E porque a gente não quer a morte com sofrimento. A gente até tem uma tolerância à morte, mas sem sofrimento. Jesus, ele apresenta toda a dor que ele vai passar. E às vezes, né, eu vejo alguns casos, a pessoa falando: padre, eu estou oferecendo todo o meu sofrimento, também participando do sofrimento de Jesus na cruz. E eu falo: amém. Ela está buscando uma força, ela está dando um significado para essa dor. Agora, preste bem atenção. Então, assim, eu estou falando de pessoas que estão ali vendo e ouvindo, se sensibilizam diante da morte. E aqui a palavra mostra a insensibilidade. Jesus falando da própria morte, e vem a mãe dos filhos de Zebedeu e fala: olha, quando você entrar no seu reino, você coloca um filho meu à tua direita e outro à tua esquerda. Olha a insensibilidade, né? Um poder, uma busca de poder que vai tornando as pessoas insensíveis. E Jesus ainda pergunta para eles: vocês sabem o que isso quer dizer? Vocês vão beber do cálice que eu vou beber? Não, nós bebemos. Nós só queremos o poder. E é a insensibilidade mesmo, né? É a insensibilidade da vida, onde nós estamos mais olhando para aquilo que nós desejamos e pouco olhamos ali para o outro, né? Pouco olhamos para esse Jesus que sofreu, né? Ah, mas Jesus, ele é o Todo-Poderoso, então eu quero também. Mas Jesus sofreu. Jesus passou pela cruz. E,
E às vezes eu tenho até vontade de dizer para algumas pessoas que não têm tolerância ao sofrimento, que já se revolta com Deus, eu falo, meu irmão, dá vontade. Não falo, mas às vezes dá vontade. Até Jesus sofreu. Jesus, o Filho amado de Deus, Jesus, o Verbo que se fez carne, sofreu. Foi flagelado, né? Foi crucificado. E você quer passar por essa vida sem derramar uma gota de lágrima, né? Sem derramar uma gotinha de sangue. Ah, né? Querer ser muito especial mesmo. Desculpe até a brincadeira. Mas eu falo isso para mim também. Não estou falando isso só para o outro, não, mas para mim. É ter essa consciência. Né? O viver, ele envolve a dualidade, alegria, tristeza, né? Tem sofrimento, tem também as vitórias, mas é essa dualidade. E ali Jesus vai dizer, vai falar, ó, então se vocês que estão buscando poder, quem quiser ser grande, seja servidor, vai ter poder diante de Deus aquele que serve. Vai ser grande, vai ser o primeiro, né, diante de Deus, aquele que se coloca como último. Pois o Filho do Homem não veio para ser servido, mas veio para servir. A pedagogia de Deus é o contrário. Agora cabe a você saber se você quer ser grande para este mundo que passa, ou ser grande aos olhos de Deus, para um céu que não passa. Vamos rezar, pedindo a bênção de Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Deus Todo-Poderoso te abençoe, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém.